rapaz, pra ver. Filma aí. Pula, safadão. Eita, nós, hein? Tá vendo? Não faz isso não, viado. Vira ela de lado aí, ó. Você faz isso aí, ela quebra com tudo. Muito perto aí, amor. Muito perto. Tô tentando aqui, ó, mas eu desequilibrei ali. Nossa senhora. Hoje eu tô que nem gandula. Pera aí. Eita, essa varinha aqui. Eu vou deixar ela cansada, né? Isso é perigoso. Chega mais perto, amor. Mais perto disso, não vai entrar na água não, você sabe, né? Tá pega. Tá pega. Daí. Tá pega. Vou aparecer aqui. Nossa, bora. Pega. Pega aí dentro. Aí, ó. Várzea das Flores. O pau tá quebrando, tá saindo as bocudas.